Oi, Joaquim, aqui quem tá falando é sua tia que tanto te ama. Você tá fazendo hoje 3 anos e eu quero que você seja muito, muito feliz, que você possa se divertir todos os dias da sua vida e que você sempre conte comigo e com o Pedro, seu priminho, que ama tanto você, que fica super feliz quando te vê, tá? Então eu desejo tudo de melhor sempre, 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 conte sempre comigo. Te amo muito, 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 tá? Beijo. Fala, eu tô muito contente que é meu aniversário de 3 anos, tô muito feliz, brinquei bastante com o papai, com a vovó, com o vovô, com todo mundo. O papai tá muito feliz, o papai te ama muito, tá bom? E tudo de bom na sua vida, tá bom? Oi, Joaquim. Eu quero que você saiba que desde que você nasceu, você foi amado e esperado por todos nós. Então, quero que você saiba que tudo que a gente faz é pro seu bem. Que você vem aqui na nossa casa, que é a sua casa, que é a sua avó, seu avô, seu primo, sua tia, seu papai, todo mundo, seus bisos. A gente fica contando os dias para você chegar. A gente te ama assim pra vida inteira. E que você tenha assim a maior felicidade do mundo. Quando você for pai, você vai saber que os filhos são nosso maior tesouro. Mas quando você for avô, aí você vai ver que nossos netos são os nossos, assim, maiores tesouros mesmo. Mais que todo mundo, tá? Beijão, tudo de bom, te amo. Feliz aniversário de 3 anos. Meu lindo, a gente vai sempre te amar. Eu e a sua avó. Sempre. Sempre.